10 anos fugiu da cadeia e que agora foi recapturado no setor Fama aqui na capital. O homem conhecido como psicopata chamou a atenção da polícia pelas figuras que eram tatuadas no corpo, né? Que foram tatuadas no corpo dele. Acompanha aqui na tela do Goiás no ar. Luiz Carlos dos Santos, de 40 anos, foi preso por policiais que trabalhavam no setor Fama. Uma reação estranha chamou a atenção dos PMs. Com várias tatuagens de demônio no corpo, porque ele estava sem camisa, resolvemos checar realmente a fonte do nome dele. Com isso saiu um 121, 2157 e um mandato de prisão, uma preventiva para ele no 157. No 5º DP, psicopata, como é conhecido, chegou a sorrir para uma foto tirada pelos policiais. Mas minutos depois mostrou irritação e confessou a vontade de agredir quem se aproximasse. Os policiais colocaram o suspeito na viatura e com reforço policial ele foi encaminhado para a Delegacia de Investigações Criminais. Depois de preso, vizinhos e a companheira falaram sobre o comportamento dele para a polícia. Falando que ele já pôs ela de cárcere privado, ele é um cara muito violento, muito perigoso e ela estava morrendo de medo dele. Segundo a polícia, o suspeito é perigoso, já teria roubado um banco e tem também um homicídio na ficha criminal. Na DEIC foram tiradas várias fotos de Luiz Carlos que mostram no peito, nas costas e no braço, tatuagens que podem ajudar o delegado a investigar se ele tem ligações com outros crimes. Que coisa interessante, todo tatuado ali, né, gente? Figuras de demônios, capeta, Beuzebu, sei lá mais o quê, né? Nosferatos e por aí vai. Olha só, gente, que coisa absurda. Mostrando pra você aqui no Jornalismo da Record, o homem todo tatuado, conhecido como psicopata, tá aí, foi preso. 3 anos foragido da justiça, foi encontrado pela polícia da região do Fama aqui na capital e tem um problema aí. De acordo com a polícia, ele seria extremamente valentão. Isso mesmo, tinha mantido a mulher durante um certo tempo em cárcere privado, ameaçando a mulher de morte dentro de casa. Ou seja, alguém extremamente perigoso e que precisava mesmo ser recapturado pela polícia. Foi encontrado, encaminhado lá para o 5º DP, teve tempo ainda de dar um sorriso extravagante. Aqueles sorrisos dignos de propaganda de creme dental e que quando esse psicopata deu ali, eu me lembrei automaticamente da figura lá, tanto do Barão quanto do Mohamed. Esse tipo de gente que é pessoa fria, calculista, extremamente maldosa e que não está nem aí para a sociedade. Ele não está preocupado, você vai ficar pouco tempo atrás das grades, ou você vai ficar muito tempo atrás das grades. Olha aí o sorriso dele, gente. Tranquilo, leve, solto. Psicopata é isso mesmo, é o perfil da psicopatia. A pessoa que, mesmo presa, mesmo sob pressão social, a pessoa consegue manter ali a tranquilidade, o equilíbrio e continua arquitetando os seus crimes, as suas maldades. Sem falar naquela quantidade de tatuagem ali que chama atenção no corpo dele, né? De cima a baixo, todo tatuado. E só figura bonita, né? É um capeta daqui, é um Exu Caveira dali. Vou falar uma coisa pra você, não há dúvidas, alguém extremamente maldoso. 8 horas e 27 minutos em Goiânia e continua o Goiás no ar aqui na tela da Record. Homem é preso, suspeito de ter...